Ui, eu dropei Adrian Wakes. Ah, não. Nightmare Boots, lol. Nightmare Boots aí, sim, ó. Ah, tem um o Lucas, tu viu? Eu te chamo o Lucas, mano. Se o Lucas for aí, fecha. Opa! Encanta de ter hoje aqui, galera! Amarelinho na BP! Ah, é nóis, hein, galera? Mais 25 Tibiacoin no sorteio aí, gente, hein? Próxima vez que a gente for fazer acesso, mano, pode demorar. Vamos passar matando tudo. Spirit Guide! Olha aí, Spirit Guide, galera! Quem é que pediu aí? Quem é que pediu?